Tudo bem, meu amigo? Chega aí, meu amigo. Como vai? Tá bom, graças a Deus, né? Você tá aí se esbaldando de água aí. Tá dando uma guarda no capim aqui, pá. Tá chorando, né? Você não tá com medo de mostrar o bucho, é? Todo mundo sabe que esse bucho é grande mesmo. Olha aí, nossos espectadores. Olha o bucho do homem aí de fora. E aí, Naldo, o poço, o projeto do poço tá uma maravilha? Graças a Deus, só maravilha, só agradecer a Deus, né? Ô, rapaz. Que riqueza. Aguando com água, aí olha como tá. Isso aí já foi aguado. Foi. Com a água do poço. Foi. Já é fruto do seu poço. É. Eita maravilha, rapaz. Tô água, que eles aí, Guilherme. A água é boa. Boa toda, hein? Boa. Então tá dando pra. Quando a água dá pra plantar capim, é sinal de que ela é muito boa. Quanto tempo foi coentro ali com ela? Hein? Coentro. Tá plantando coentro? Eu tenho coentro ali com ela. Vou primeira. Um cara me disse um dia desse, um amigo meu me disse, que furou um poço. E começou a plantar capim com ele, com a água dele, né? Sei. Aí, de repente, o capim pereirou, amarelou, danou-se, não desenvolveu mais. Não desenvolveu mais. Então, se aqui tá prosperando assim, que a água é muito boa, né? Quando eu for coentro ali, você vai morrer. E não botou nem no canto pra pegar oxigênio, porque meu amigo vai dizer que tá meio, não vou. E tá indo bem? Tem tempo pra perder. Tem tempo pra perder, não. Sim. É, tá indo bem, graças a Deus. Então a realidade aqui mudou demais depois, para melhor. Rio, né, como diz. Graças a Deus. Como diz. Não, da vazão mesmo, é de quanto? Você já mediu? Nós fizemos uma. Zé, eu disse a Zé aí. Eu enchei a caixa de 1 litro, o tanque lá, abri uma barriga d'água, a caixa de 500. No... 3.600 litros d'água por hora. Por hora, é muita água, viu? Depois eu disse a Zé, outra medição que eu fiz aí, deve ser que deu 4.800. É só aumentando. É um milagre. É. Confesso que naquele dia, quando tava furando, eu fiquei meio desanimado no desenrolar do... Eu achei a água muito pouca. Ali vai dar água, não. Aí, mas você sempre muito animado. É animado. Animado que... E aí tá aí provando que deu água pra valer. Tem é machicha, ó. Sim. Já tem machicha ali, viu? Olha aí. É só maravilha. Animado. Então a realidade da sua propriedade mudou demais. Mudou demais, graças a Deus. Porque tendo água é riqueza, é vida, né? É riqueza. É. Então eu tava dizendo a Ruivinho, porque que esse capim aqui é maior do que aquele dali, ó. Sim. E ele não soube responder. Plantado no mesmo dia? É, mesmo dia. É a terra, né? É não. É não? Ele disse que era um chiqueiro, eu digo era não. Aí. Sabe o que é? Aí eu cheguei em casa já tarde da noite, aí tá fazendo frio. Agora eu tô fazendo um calor, né? Aí você vem ali e mija ali. Aí vem ali e toma banho ali. Eu não sei que você mijava ali. Não. O Rui também disse isso também, mas é não. Você vem ali e toma banho. Toma banho ali, água que não pode. É bem quentinho de noite. Sim. Aí por isso que o cabinho tá com a diferença assim. É ali o cavagou, mas ali ele cai mais água, né? Sim, sim. Caia mais água. Entendi. É. Aí todo dia de manhã você tá aqui fazendo isso? De tardezinha. De tardezinha. Eu tava ali, o dia ali não chegou, vou ali. E aí você pretende ir incrementando aqui, plantando outras coisas, né? Se Deus quiser ali, aqui, essa área aqui já vai até ali, vai de capim. Eu vou terminar de encher de capim pra lá. Sim. E pra ali eu vou plantar pé de macaxeira. Bom, rapaz. Tem um pé de manga já pra ali já. É bom você consociar com fruta aqui, viu? Vou plantar um pé de fruta. Plantar alguns pés de fruta. É, pronto. E aqui já tem maxixe produzindo. Já tem maxixe aí, ó. Oh, maravilha, rapaz. Aí quando... Olha aí, ó. Tirar a ressaca da cana que você tomou. Você, tá... ração ali pro você cara. Tomou uma meia grande ontem, eu não percebi, não. Rapaz. Pensou as 3 horas mais ruim, mano. Eu tava moendo a ração ali pro galo ali. Tô cheio de pelo mesmo, de pai de mim. É, eu vou tomar banho mesmo essa hora. Eu tomo uma banho aqui. Aí bichinho. Digo, liga o poço aí, pô no capim ali. Quando a linha chega. E aproveita. Mas chegou mesmo na hora. Mas rapaz, deu certo demais que eu vim pensando em nós fazer uma matéria sobre o poço. Graças a Deus, só tenho agradecer a Deus, né? Então tá provado aí que o poço é bom, que a vazão é boa. É boa, graças a Deus.
Pra você tá suficiente, né? Pra sua propriedade. Tá aqui. Tu jogou o quintal no barreiro ali? Eu vi um vídeo que você postou, depois eu vou lá olhar, vamos lá. E aí, junto logo no barreiro, pega um barreiro, pega no poço. Tá rico. Graças a Deus, é só alegria. E aí só agradecer a Deus e aos seus amigos que lhe ajudaram, né? É, somente. Graças a Deus. Quer agradecer a Deus e os colegas que nos ajudaram. Tá certo. É, em uma campanha, 19 dias, a gente conseguiu o dinheiro do imposto. Ô, rapaz, uma riqueza dessa, sim. É, a riqueza. É toda hora do dia, saindo da porta de carro, ligou o posto, tá sem água. Sem água, né? A realidade muda, né, Naldo? É, porque é um setor desse ali, ó. Seco, meu amigo, seco. É uma tristeza. É, é verdade. Né? Nordeste, como um raçado, um sofrimento que é, no período da seca, né? É verdade. Mas a gente, seu período seco, tem a mesma coisa do período de inverno, tem água voltada. É verdade. Aí você puxa ali, eu liguei ali, pôs o gado. É. Dentro de 2 minutinhos, pôs o gado tá cheio. Aí eu ia pra Seu Sérgio. Sim. Gastar o quê? 2 horas de viagem com um boi. Buscar água. É, buscar água pro gado, né? Todo dia. E não era abundante, era uma água limitada, né? Limitada. Ô, rapaz, que maravilha. Era, e hoje assim, ó, bom demais, bom demais. É, bom demais. E o capimzinho? Tá prosperando, viu? Esse capim tá há quanto tempo plantado? Quantos dias? Poucos dias plantado ali, foi Zé que me deu. Sim. Todo capim que tinha aqui foi, só não esse rosto, foi Zé da máquina que me deu. Foi. Isso é tudo, esse é fruto dele. Cana de açúcar já tem? Eu plantei uns pés ali. Sim. Plantei uns pés lá, foi, quem me deu foi o nosso, sabe quem é, né? O nosso Tomás? O nosso Tomás. O repentista. Foi. Graças a Deus, é só agradecer a Deus. Ô, riqueza, rapaz. Porque na máquina ali, foi, o menino disse que dava de 750 a 950 litros por hora, né? Por hora. Pela base da máquina. Aí Zé veio limpar, fez a vazão, deu 751. É de que tá parecido com uns cabos de sério, né? É, justamente, tá batendo. Aí, lá vai tirando água, tirando água. Que a gente liga pra horta ali, postugada, eu digo, vou fazer uma vazão nele. Aí eu fui, comprei a caixinha de 1 litro e fui encher tudo. Enchi de vazio, tá enchendo. Graças a Deus. Passou uma hora ligado, uma hora mais ou menos. Passou 37 minutos, mas ele não desligou não. A bomba não desligou não. Entendi. Continuou. Quer dizer que ela tem mais vazão do que isso ainda, né? É verdade. Aí quando você não está usando, ele enche lá, é o cano dele, hein? É, é. Que aqui tem um cano dentro, né? Quando foi perfurando um dia, no outro dia ela amanheceu dentro da terra ali. Ficou cheio. O cano. Sim. Aí eu me animei, já tava animado, aí me animei mais também. Tá certo. É nordestino é assim, só tem alegria. Não tem, tá acostumado, né, com as adversidades climáticas, né, da região, né? Experimenta água pra você ver. Direto na boca, a mangueira. Rapaz, eu já tomei água muito mais salinizada que essa. Eu no meio de mais mundo, época difícil usando. No meio de mundo é tomar água do barreiro, porque é essa aqui. Boa, rapaz. É. Boa. Graças a Deus. Boa mesmo. Só agradecer a Deus o negócio aí. Porra, verdade. Mas é isso mesmo, a gente que trabalha para o público está sujeito a comentários maldosos, mal intencionados, pessoas que não conhecem a realidade às vezes falam besteira, mas faz parte, né? É. Você foi agraciado com uma bela chuva, né? Que tomou bastante água aqui. Foi ele, graças a Deus tomou bastante água. A serra estava bem meia ali já. Aí eu liguei a bomba, eu não vim ligar a bomba, porque eu peguei esse final de meado de janeiro pra cá, todo dia, até o domingo, meio do mundo. Trabalhando. Aí as meninas foram ligar aí, ó, encheram a cisterna lá. Sim, tirando daqui. Deu uma baixadinha, as meninas encheram lá de novo, ligou o poço só pra aguar o capim. Bom, como eu disse, muitos queriam jogar a água do poço dentro do barreiro, mas não tinha necessidade. Por quê? Porque a água do barreiro, eu vou usar água. Usar no tempo do inverno, né? É isso, porque ela vai baixando. Uhum.
o sol quente vai evaporar e vai a própria ela baixar. É isso. No decorrer do tempo. E o poço não, é a reserva que está ali. É verdade, permanente. Me diga, ali é fundo, ali no meio? Ali? Aqui não é muito fundo não, mas... Cobre você? Quase cobre eu. Lá na frente ali cobre eu de um passinho. Lá na frente... Mas tu é muito pequeno, viu? Tu cresces por lado. Eu tenho 1,60m de altura ali. E quase 2 metros pra minha mão. E é, vai. Então é fundo, tem muita água aí, tem viu? Muita água. Dá pra uns 6 meses ainda? O ano atrasado ali, ele tinha isso aqui. Ele passou o ano todinho. Foi mesmo, rapaz. Foi. O ano atrasado, né? Não vaza, né? Não, é meio que um não. Tanque. É um tanque. Se esse barro aqui é igual um tanque. É, não, esse barro é muito... É, não vaza não. Sólido. Uma PC aqui que foi aqui, as últimas 2 horas que deu foi uma PC. Zé veio só limpar. Isso, sei. Deu uma cavada ainda aqui, Zé. Afundou mais, né? Aqui. Foi a prefeitura, foi que te ajudou? Foi, não, foi Zé. Foi Zé. Foi Zé. Que fez esse serviço aí pra você. Foi Zé. Se tu fosse pagar aí era um dinheirão, né, rapaz? Zé, eu digo direto. Zé não é. Não, eu não posso dizer que é um pai. Ele é mais do que um pai pra mim. Assim. É uma pessoa excelente. Porque me ajudou vontade, bastante, né, rapaz? E continua ali me ajudando, entendeu? Graças a Zé, Deus. Zé, um pai ninguém substitui, mas Zé ainda é pra mim. Ainda, entendi. Entendeu? É um bom amigo, né, Renato? É um bom amigo, graças a Deus. É. E a palma aqui tá desenvolvendo, né? Mas tá desenvolvendo. Essa é a mão de moça. Essa aqui é a mão de moça. Tem espinão. Você aguou ela também ou não? Ela deu uma guarda ali a semana aqui. Dá uma jogada por aqui. Tá bonita, viu? Porque eu não sei estar parado. Você é gordinho assim, aí fica pensando que é um trator. É isso que é um trator, hein? Eu fui trabalhar ontem, fui um chiqueiro de tela, não terminei, era 4 horas da tarde. Foi mesmo, rapaz. Fui tirar o meio de pau aqui, o menino fui tirar. Terminei era 5:30 da tarde. É um trator. É. Mas por falar em lida, e sua lida é a matéria principal do seu canal, você é um cara que optou por mostrar seu dia a dia, sua lida. É. Como é que tá aí no canal? Graças a Deus, Alice, tá bem, graças a Deus. Passamos de 5 mil inscritos. Graças a Deus. Estamos indo bem, graças a Deus. Graças a Deus. Todos os vídeos que são postados são bem vistos pelo pessoal. Tem sido. É o pessoal isso. Tem abraçado nossos vídeos. Graças a Deus tem dado certo. Graças a Deus. Tenho a agradecer a Deus e ao público que tem nos prestigiado, né? Então eu, mais uma vez, vou reafirmar e pedir a nossos espectadores, tem muita gente nova que chegou no nosso canal agora, graças a Deus. Graças a Deus. Mandar um alô aqui para o documentarista, o nosso amigo Rutan, que nos deu uma força muito grande produzindo uma matéria e recomendando nosso canal ao seu público. E agradecer ao público dele que veio em massa para o nosso canal. É, pedir a essa galera que visite também o canal do nosso amigo Naldo Vida no Cariri. Vida no Cariri. É isso, Naldo? É isso mesmo. E Naldo mostra todo dia sua lida juntamente com sua família. Naldo tem uma família guerreira, trabalhadora da zona rural do campo. As suas filhas, sua esposa, seu genro sempre estão com ele na lida, né? Sempre estão comigo. E Naldo sempre mostra lá essa vivência aqui do semiárido. Então, quem não conhecer ainda, visite lá o canal do nosso amigo Naldo, prestigiando assim, um trabalhador, um homem de bem, honesto, um guerreiro da nossa região. Está aqui, Naldo Vida no Cariri. É isso, Naldo? É, graças a Deus ali, tem as meninas estão sempre mais. O seu exemplo. Eu fui moer a palha ali de milho seco ali para colocar para a vaca, elas foram buscar a palma. E assim, eu saio para trabalhar, para ganhar a feira fora. E a palma, o gado aí, ela se toma de conta. Você não sai preocupado com não, seus animais, não, com não, sua lida não, do não, seu não, sítio, não. Né? Eu não me preocupo, porque quando eu chego em casa, as vaquinhas estão andando com meus bodinhos dela, já tá tudo... E olha que você só tem filha fêmea, né? Só, fêmea, só mulher. Só fêmea, mas... Não faz diferença. Eu tenho dito direto nos vídeos, eu digo, olha, é o seguinte, eu tenho duas meninas, que era, no caso foi quatro mulheres, um homem morreu, e agora teve mais um aborto, né? Foi, no caso, dois abortos e um... Sim. Um faleceu com 8 dias de nascido. Uhum. Mas as quatro mulheres eu não troco por cara novo nenhum. Tá pensando. Troco não. Elas assimilaram bem feras. Sua vivência, né? É. Sua forma de vida, de luta. São quatro mulheres que você. São quatro pessoas que não tem choro de dizer isso, não tem medo, Deus. Não sei fazer. Não. Se eu não fazer isso, bora. Oh, e se eu não tiver, ela mesmo parte.
Graças sem nem a eu dizer Deus. Nada. Quando chegaram tudo feitinho, graças a Deus. Parabéns para você e para elas por ter uma vida tão digna, tão bonita. É. No dia de hoje ali é difícil demais. A gente não é vê difícil, isso. É. Né? A gente vê, eu vejo aí a própria minha família mesmo, um homem que tem até medo do trabalho. Né? E hoje... Até porque hoje a população jovem, ela busca mais as tecnologias, essa lida bruta do campo, poucos querem, né? É. Querem tecnologia, que é o que dá dinheiro, que é o que está na moda, que é as profissões de um momento, né? É. Tem isso também. Até tanto que eu peguei aquela bezerrinha lá, dei a Valqueira, ela fala na bezerrinha, não, eu vou aquela fazer lá? Um esforçozinho e dou a bezerrinha. Aí peguei aquela bezerrinha e dei a ela. Foi. Ela tem um bodinho ali. O Marco de São Paulo disse que ia mandar um dinheiro de comprar uma cabrita para a Livanha, para a Galeguinha. Sim. Porque ver o trabalho delas, aí gosta de ajudar. É isso, muito bem. Quem quiser, bem. Né, ajudar de boas, livre espontânea vontade, vai com o Marco, ajuda, né? É isso. Ele ajudou, ele disse que vai mandar o dinheiro de comprar uma cabrita para ela, que igual que ele tem. O cabrito, ele disse, pô, daí eu dou a fêmea a Elivonha. Muito bem. Aí ela e tem... aí vai e assim formando, vai ajudando, né? Elas me ajudam e eu ajudo elas. Muito né? bem, não. Porque quando for assim ali, quando for um dia, como agora, uma casinha pra ela ali, eu já tenho um meio de construir. É, né? um animal. Começo, uma semente, é, né? É, já tenho um comecinho. Eu não tive nada pelo começo, foi no braço mesmo. Foi no braço. Na raça. Mas é isso, a gente vive para construir para nossos filhos, né? Eles têm a oportunidade, me ajudam. Então assim, se eu puder ajudar, eu vou ajudar eles. Muito bem. É, faz o comecinho deles. É uma mão lavando a outra, como diz o outro. Vamos lá na sua horta. Vamos lá. Vou dar uma água ali, tá certinho. Então aqui já tem uma hortinha e já tá prosperando aí. Ele. Isso já é água do poço. É água do poço ali, aqui. É você que faz ou é a esposa? Que foi eu. Tudo até aqui. Porque ela tava grávida, ela tava num período... Agora ali, só que só teve um problema, foi... A rosca, né? Ah, é. Deu uma queima, matou ela o coentro. Ela ataca demais esse quando infeliz. É novinho. É. Eu plantava no meu quintal, dava um coentro de lascado de bom, de repente essa bicha acabou com tudo. Hein? Mas eu vou, sabe fazer o quê? Vou fazer uma... João Firmino de Campina Grande trouxe um coentro, da guarda aqui, pra mim, e eu vou fazer um pra lá ali. Fazer outro. Fazer um canteiro, deixar aqui abandonar um pouco de sida. É isso. Né? Mas nesse pé de tomar. Mas tá bonito, gente. Mas um pouco deixando o cara. Devagarinho o cara vai. Chegando. Então aqui já é água do poço. É água do poço, aqui foi agora com água do poço. Uhum. Muito bom. Tem uma reserva de palma. Só morreu quando era novinho mesmo com ela. É porque a rosca ataca num período, né? Quando ele tá bem. Tá novinho. Bem frágilzinho. É. Eu deixei de produzir coentro no meu quintal por causa da infeliz da rosca. Aí o senhor Rufimino trouxe. Ele nem tava em casa. Foi. Trouxe uns coentros, trouxe alface, cebola. E foi, rapaz. Foi. Que bom, rapaz. Eu também essa graviola. Graviola, é? Deixa eu dar uma olhada. Lutando, hein? Tá lutando muito, rapaz. Graças a Deus. Tamanho dessa. Eita. Olha. Oh. Tem uma grana lá em cima, ela safra direto. E é, safra e direto. Tendo água aí sim, né? Direto. Água do banheiro vem pra cá. Tá cheinha de graviola. Ah, ela vai direto. Oh, rapaz, que riqueza. Isso é uma planta que não é muito fácil de situar ela, mano. Eu trouxe dois pés, dei uma com a de volta e plantei esse daí. É. Com água do barreiro. Aí tô aqui em frente logo do poço, ela embranqueceu. Decantou. É.